Oi galera, estamos aqui com mais um vídeo no canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreva aí galera, porque sempre estou trazendo novidades para vocês aqui de Free Fire, tá bom? E eu sei que vocês gostam de Free Fire. Também deixa o like nesse vídeo, a meta de like vai ser de 1000 likes. E compartilha com todo mundo galera, sério, qualquer amigo seu, pelo menos um amigo. Pelo menos um amigo, você desce aí a tela, vai ter o nome compartilhado. Senão você pega o link desse vídeo e já passa para um amigo seu, tá bom galera? Pode ser qualquer um amigo, mano, só pra tá ajudando esse canal a tá crescendo mais rápido, beleza? Tá ajudando a bater aí várias metas aqui, ok? Eu agradeço o apoio de cada um de vocês, muito obrigado mesmo, galera. Eu vou tá colocando aqui pra vocês uma gameplay da nova área do mapa de Bermuda, galera. Que vai ficar naquele lugar lá de Waterfront. Aí você fala, ah, onde que é isso? Ali do lado, galera, de Ship Hard. Você sabe onde é que fica Ship Hard, né, galera? Aí depois tem Ship Hard, tem esse Waterfront, né? E depois tem um cemitério lá. Eu até me esqueci qual é o nome do cemitério. Vai ter um cemitério lá. Eu falo cemitério, mas deve ser outro nome, né? Então, aquele Waterfront ali tem poucas casinhas. É um lugar que eu até gosto de cair lá, galera. Entendeu? Em ranqueada. Porque é mais de boa ali. É mais tranquilo pra mim poder lutear e depois ir pra safe. Ou se você fechar lá, já fica lá mesmo. Entendeu? Mas é um lugar que eu gosto de cair bastante em ranqueada. Só que lá, galera, vai mudar. Tá bom? Vai colocar tipo um negócio de golfe, daquele que tem lá no purgatório, sabe aquele campo de golfe? Então, aquele lugarzinho de golfe ali, ó. Aquele espacinho de golfe. Vocês vão ver só como é que é, galera. Já vou estar soltando um clipe aí pra vocês, tá bom? Que foi o clipe que eu peguei no Instagram do Free Fire News 11, que vai estar no primeiro link da descrição aí, o Instagram deles. Vai lá, os créditos são deles aí, ok, galera? E é o seguinte, a qualidade não tá muito boa, mas só pra vocês terem uma noção mais ou menos de como que é, galera. Depois, quando sair na gringa aí, eu vou tá gravando e postando aqui no canal, eu mesmo jogando em qualidade Full HD aí, beleza? Ou se não em HD, que vai ser a qualidade que dá pra vocês verem perfeitamente como que é, tá bom? Então se inscreve no canal, deixa o like e aguarde aí sair o vídeo eu jogando. Mas eu vou colocar um clipezinho aí, só pra vocês terem mais ou menos uma noção de como que é, tá bom, galera? Só sei que vai ser uma... Vai ficar mais da hora, né, galera? Porque pra quem não sabe, antes o mapa do Free Fire tinha quase nada. E agora, cada vez mais tá saindo áreas novas. Então é muito bom. E o nome dessa nova área é Busei. Eu acho que assim fala, né? Busei. Que é B-U-L-L-S-E-Y-E. Uma coisa assim. Entendeu? Só que eu não gostei muito desse nome, não, mano. Porque Bu. Bu. Vai dar susto em alguma pessoa? Busei. Sim, eu sei, eu sei. Então, galera, eu vou tá colocando um clipezinho aí pra vocês, beleza? Em 3... 2, 1. Então esse aí galera, foi o clipezinho, como vocês puderam ver, a qualidade não tá boa, mas dá pra vocês verem aí mais ou menos como que é, né? Então deixa bastante like, como eu falei pra vocês, eu vou postar com melhor qualidade, porque vai ser eu jogando e beleza, vai ficar bem top. É nóis, tamo junto e falou!